Olá pessoal, aqui é o Léo da Infovídeo e hoje eu vou colocar umas músicas para tocar aqui nessa caixa da Klipsch. Eu já fiz um vídeo aí dela tocando, comparado com a caixa da Onkyo, só que eu vou fazer mais um vídeo porque eu acho que o volume ficou um pouco estourado, então eu vou deixar o volume mais baixo, só que dessa vez eu vou colocar só essas caixas aqui para tocar. Vou tocar uma música num volume e uma outra música um pouquinho mais alto. Quem puder aí dar uma força, coloca aí no comentário e fala qual música que ficou com volume melhor, porque esse vai ser um vídeo teste pra gente ver em qual volume fica melhor a captação de áudio, beleza? Então vou colocar aqui volume 20, volume 30, volume 40 e a gente vai ver em qual delas fica melhor. Então vou posicionar o celular aqui, lembrando que esse vídeo vai ser captado com a câmera e o microfone do meu celular mesmo. Vou posicionar aqui e já vou colocar as músicas para tocar. E mais um detalhe importante, só está funcionando as caixas laterais aqui, essa e essa, as outras estão todas desligadas, que o receiver vai estar configurado em direct, então ele não vai ter nenhum tipo de filtro, passa alta nem passa baixa, vai estar todos os filtros desligados e nenhuma outra caixa tocando, vai estar só as duas mesmo. Vou tocar um áudio estéreo e na configuração direct, então áudio puro nas duas caixas e nada mais. Pode ter algum ruído de fundo, que eu tô com o ar-condicionado ligado, o computador ligado, mas creio que não vai ter tanta influência. Então vou começar aqui no volume 25, dá pra ver ali na tela, 26, 25. Agora a mesma música no volume 30. Lembrando que depois que ouvir, e de preferência ouvir aí com fone de boa qualidade, deixa nos comentários qual volume que ficou melhor. Então, volume 30.
pessoal, então foi isso. Coloquei aqui em vários níveis de volume diferentes. Cheguei até a colocar bem alto aqui. Espero que deixem no comentário qual volume que ficou melhor. Tem uma música aí que eu deixei tocando até o volume 70. Depois eu mantive ali entre 35 e 40, a maior parte no volume 35. Lembrando, use fones de ouvido de boa qualidade e coloque aí no comentário qual volume que for melhor. O link dessa caixa vai estar aqui na descrição do vídeo e também fixado no primeiro comentário. Quem tiver interesse em comprar uma caixa dessa, é só clicar aí no link. Todas as especificações da caixa também você pode ver aí clicando no link. Fico aguardando o feedback de vocês para eu saber em qual volume fica melhor para eu gravar os próximos vídeos. E o canal tá chegando aí a quase 1000 inscritos, então dá essa força aí pra mim, se inscreve no canal, curta o vídeo, compartilha com seus amigos e até o próximo vídeo. Valeu!